Sejam todos bem-vindos aqui no meu canal. Hoje eu trago para você essa peça, que se você colocar um forro, você usa como saia. Sem forro, você consegue usar como uma saída de praia. Vou mostrar o modelo e falar a medida. Trabalhei com square, ó, usei seis aqui na parte de baixo. Aqui. Aqui no início do vídeo, você vai ver que eu iniciei com square. Aí, trabalho os square, reserva e volta pra saia. É, comprimento. 76 centímetros. Porém, se você começa a usar, ela vai ficar um pouco maior porque o ponto chega no lugar e ela fica até um pouquinho maior. É, até, inclusive, quer fazer menor? Trabalha menos carreira aqui, ó. Mas é, eu fui aumentando a corrente. Você para manter o mesmo padrão para você não quebrar a cabeça depois, procura ficar nessa última carreira com sete correntes que assim você vai manter o mesmo padrão que eu. Quer fazer menor? Trabalhando o mesmo padrão, uso uma agulha de 1,75, porque eu usei para fazer essa peça agulha número 2 milímetros. Tá bom? Eu tirei a medida do quadril, mas a, aqui a parte do quadril, vou passar aqui mostrando para você como ficou maior que do que eu iniciei. Ó, sem puxar, tá com 64 centímetros cada lado, sem puxar, porque o ponto chega no lugar. Agora, se eu der uma puxadinha aqui, ó, ele chega até 78 centímetros cada lado. Então, por isso que eu tô falando que veste até um GG. É... Agora, caso tu queira fazer bem maior do que esse tamanho que eu tô te passando, tá múltiplo de cinco aqui, ó. Você vai ter que pular mais, pular, perdão, pular menos ponto aqui, ó. E trabalhar 35, 40, mas quando você. É, trabalhar essa alteração, aqui embaixo vai alterar tudo. Porque daí já não, não vai mais ser seis square. Se você aumentar mais lá, você vai ter que aumentar mais aqui, vai ter que recontar tudo esse ponto. Por isso que eu tô te falando, segue o mesmo padrão para não quebrar a cabeça. É... Linha, usei a Anne e Camila. Sobras. Usei várias sobras que eu tinha aqui. Essas duas são muito próximas. Dá para substituir, você pode substituir por qualquer linha mil. Cleia mil, pinguim mil, usando dois fios, que também dá certo. Bom, passei aqui todas as informações. Se você me perguntar quantas linhas vai gastar para trabalhar de uma cor só, aproximadamente três novelos, até um pouquinho para mais. E lembrando, quem ainda não se inscreveu aqui no meu canal, se inscreva, ativa o sininho. Vem aqui do lado, ativa o sininho, que senão você não recebe. Toda semana, novidades. E querem me mostrar sua peça? Me marca lá no meu Instagram, no Instagram que eu estou hoje, porque aquele antigo ainda segue hackeado. Hoje, eu estou no Jane Valim é, Crochê Oficial. Então, é só você colocar lá, Jane Valim Crochê, eu estou lá nesse outro Instagram. Me marca no arroba, que eu consigo acompanhar todas as suas peças, tá bom? Então, vamos lá. Vamos dar início, prendendo aqui a linha na agulha. Vou trabalhar seis correntes. Uma... Duas, três, quatro, cinco, e seis. Vai lá na primeira, prende com um ponto baixíssimo. Pronto. Trabalha em cima desse fio. Suba quatro correntes, três, quatro correntes, duas laçadinhas na agulha, vem aqui dentro do teu círculo, passa dois. Passa dois, deixa dois na agulha. Vou trabalhar sempre três pontos altos e vou fechar altos duplo e fecho junto. Então, duas laçadas na agulha novamente. Passa dois, passa dois, três na agulha. Passa tudo. Três correntes. Uma, duas, três correntes. Duas laçadas na agulha. Vai lá dentro do círculo e repita três pontos altos duplo, mas só fecha no último ponto. Passa dois, passa dois, deixa na agulha. Novamente. Passa dois, passa dois, deixa na agulha. E mais uma vez. Passa dois, passa dois, deixa na agulha. Quatro na agulha. Passa tudo. E repita. Uma, duas, três. E siga. Siga com essa mesma repetição até completar oito motivos. Já tô no motivo número três. Finalizar esse aqui, ó. Passa tudo. Uma, duas, três. Começa tudo novamente. Então, dê toda a volta quando você tiver oito motivos, para que eu vou volto para fechar. Pronto, olha, tenho oito motivos, três correntes. Vem aqui em cima, ó, desse ponto, em cima, não é nem na corrente, é em cima do ponto. Finaliza com o baixíssimo. Então, vamos iniciar a carreira número 2. Três correntes, agora é ponto alto normal. Somente uma laçada na agulha, vem dentro desse espaço e trabalha quatro pontos altos. Dois. Não tô contando a corrente, só, menos, só os pontos altos. Três e quatro. Passa para o próximo espaço, repita quatro. Um dois, três e quatro. Duas correntes. Aqui é o um, meu primeiro canto. Repita quatro. Um no mesmo espaço. Puxa aqui, ó, para caber todo mundo aqui dentro. Dois, três, quatro. Pronto. Primeiro canto finalizado. Vamos para o espaço seguinte. Quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Feito quatro, chegamos aqui no segundo canto. Quatro também. Um, vou repetir aqui, ó. Dois, três, quatro. Duas correntes. Repita quatro. Pra formar o canto. Dois, três. E quatro. Aqui dentro, quatro. Aqui dentro, canto, aqui dentro, quatro. E aqui dentro o canto. Dá toda a volta que eu já volto com você. Aqui, ó. Fica assim. Deixa eu aproximar aqui para você ver. Então, ó, aqui só quatro. E aqui, quatro, duas correntes e quatro. Só seguir agora. Terceiro canto, quarto canto. prontinha os quatro com cantos, pronto. Finalizei aqui só três pontos altos, porque eu conto essa corrente como um ponto alto. Então, aqui, três pontos altos. Venho aqui na minha corrente, ó, conta uma. Conta uma, duas, na correntinha número três, finaliza com o baixíssimo. Então, finalizada a carreira número dois. A carreira número três. Três correntes que equivale a um ponto alto, mais uma corrente de passagem. Pulo esse ponto que tá aqui do lado, vou aqui no seguinte, ó. Deixa eu aproximar aqui para você ver. Pulo do lado dele, ó. Vou lá no seguinte, um ponto alto. Uma corrente. Pula um pontinho da base, seguinte, um ponto alto. Uma corrente. Pula um pontinho da base, seguinte, um ponto alto. Uma corrente pulo um pontinho da base, seguinte um ponto alto. Uma corrente, dentro do meu espaço, um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto no mesmo lugar. Trabalhei um ponto V dentro do canto. Vamos seguir. Uma corrente, pulo esse meu pontinho que tá do lado dele. Opa, deixa eu aproximar mais aqui. Pula esse pontinho que tá do lado dele aqui do lado, ó. Um ponto alto. Vou seguir assim, ó. Pula um, seguinte, um ponto alto. Uma corrente, pula um, seguinte, um ponto alto. Fazer só mais esse lado aqui. Pula um, seguinte, um ponto alto. Uma corrente, pula um, um ponto alto. Uma corrente, pula um, seguinte, um ponto alto. Uma corrente, lá dentro do teu canto, um ponto alto, duas correntes e um ponto alto dentro do mesmo espaço. Pronto. Você vai seguir assim por toda a volta. Deixa eu iniciar aqui com você. Pula só esse primeiro, um ponto alto no ponto alto seguinte. Aqui, ó, você vai ter em todos os lados sempre um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Eu não tô contando espaço, tô contando os pontos altos. Pontos altos. Então, sempre seis. Então, aqui também vai ter seis, seis, seis e seis. Dá toda a volta que encontro com você aqui. Prontinho. Cheguei aqui no finalzinho da carreira número três, já trabalhei aqui meu ponto V no canto, uma corrente, pulei um, um ponto alto. Uma corrente, pulo o meu ponto que tá aqui do ladinho dele e finalizo na corrente. Um, dois, aqui, ó, na terceira correntinha. Finalizo com um ponto baixíssimo. Então fica assim, ó. Deixa eu acertar aqui. Como eu vou trocar de fio, eu vou cortar minha linha. Se você não vai trocar de fio, você segue no mesmo padrão. Então eu vou trocar aqui. Lembrando que eu corto curto, porque eu uso nó invisível para não ter nó lá no final para arrematar. esse nozinho ele fica aqui na descrição do vídeo, tá? Se você se interessar ou se você já conhece ou se você não trabalha com nó, não tem problema. Prenda a tua linha na agulha e começa normalmente. Aqui é mesmo para não ter fio para arrematar no final. Ó, eu sempre falo que eu faço rápido porque esse nó já está gravado e ele precisa praticar. Tem gente que já pega de primeira. Vou cortar aqui essa pontinha. Pronto, agora já cortei aqui. Agora é só refazer o ponto que desmanchou. Uma corrente, vai lá na terceira corrente, busca o fio e aí quando você busca o fio ele vem nessa outra cor e o nozinho fica lá atrás. Agora eu vou trabalhar uma carreira de pontos altos, três correntes. Vou iniciar a partir desse ponto aqui mesmo, dentro da desse espaço que tem uma corrente, um ponto alto. Em cima do teu ponto alto, um ponto alto trabalhar somente assim onde você tem uma corrente um ponto alto onde tem um ponto alto um ponto alto um ponto alto para cada ponto alto da base passar esse canto aqui por toda a volta a mesma repetição somente nos cantos que temos aumentos pronto ó, cheguei aqui num canto. Então, fica assim, ó: um ponto alto para cada ponto alto, um ponto alto para cada espaço. Dentro do canto, dois pontos altos. Um e dois. Duas correntes. Vou repetir aqui agora. Começa com dois pontos altos. Um e dois. O meu primeiro ponto é nesse ponto alto aqui, ó: um ponto alto aqui em cima, um ponto alto dentro do espaço e siga um ponto alto em cima do teu ponto alto, um ponto alto no espaço. Canto, um ponto alto em cima do teu ponto alto, dois pontos altos duas correntes e dois pontos altos no mesmo lugar e já começa aqui, ó. Temos que ter a mesma quantidade de pontos em todos os lados. Então, vamos dar toda a volta, encontro com você aqui. Pronto, olha, já dei toda a volta. Sempre trabalhando um ponto alto para cada espaço. Um ponto alto para cada ponto alto da base. Finalizei na terceira corrente, contando de baixo para cima. Então, agora vamos seguir. Três correntes. Um ponto alto para cada ponto alto da base. Meu primeiro ponto alto é aqui do lado, ó. Do lado aqui, ó. Pega nas duas argolinhas. Aqui. Trabalha um ponto alto. Siga trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Volto com você aqui no canto. Pronto, olha, aqui eu tenho um total de 16 pontos altos, depois eu completo ele aqui no final ó. Não tem corrente de separação, deixa esse ponto sem trabalhar, ó. fica, deixa esse espacinho aqui, não trabalha nele. Pula, vai lá dentro do teu espaço no teu canto e trabalha um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto. Eu vou seguir com essa mesma repetição por oito vezes. Já tenho dois, ó. Mais uma. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sempre uma corrente de separação. Sete. E oito. Tudo dentro do mesmo espaço, ó. Deixa eu te mostrar aqui. Fica assim, ó. Parece que ele fica amontoadinho, mas depois fica certo. Não tem corrente de separação. Você vai pular aqui, ó. Esse é o meu primeiro, né? Pula esse primeiro e pula esse que tá do lado, ó. Pula aqui, ó. Vai lá no seguinte. Um ponto alto. Siga trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Aqui no canto você vai repetir. Não tem corrente. Eu volto com você aqui, ó. Pronto, ó. então você vai ter 16 pontos altos nesse espaço, em todos os lados. 16 pontos altos não tem corrente e não trabalha nesse ponto. Deixa ele, vai lá dentro e siga um ponto alto, uma corrente, um ponto alto até completar oito. Completou oito, pula esse ponto e esse que tá do lado, vai lá no seguinte e siga trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base encontro com você aqui ó pronto olha, cheguei aqui no finalzinho da minha carreira conta aqui ó um dois três quatro carreira número cinco então já trabalhei um ponto alto para cada ponto alto da base trabalhei até o último porque essa corrente corresponde a esse ponto aqui ó então ficou assim finaliza conta aqui ó uma duas na terceira corrente finaliza com baixíssimo Suba três correntes e siga no um ponto alto para cada ponto alto da base. Seu primeiro ponto é aqui na frente, ó. Tô aqui, essas duas laçadinhas aqui, ó. Pega nas duas. E siga trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Volto com você no canto. Pronto, aí, eu tenho 11 pontos altos. Não trabalha nesse último espacinho, não. Deixa ele, ó. Pula ele. Aqui tem uma corrente, somente uma corrente. Duas laçadas na agulha. Em cima de cada motivo eu vou trabalhar com ponto alto duplo. Você vem em cima do teu primeiro ponto alto do teu motivo, trabalha um ponto alto duplo. Duas correntes, duas laçadas na agulha, em cima do ponto alto número dois da carreira anterior, outro ponto alto duplo. Trabalhar assim por toda a volta sempre com duas correntes e um ponto alto duplo em cima do teu ponto alto. Essa carreira é a carreira seguinte que eu trabalho com ponto alto duplo nas laterais. Duas correntes, um ponto alto duplo. Aqui eu vou ter oito pontos altos duplo sobre oito pontos altos normal. Duas correntes um ponto alto duplo sobre o ponto alto da carreira anterior e o último aqui, ó, duas correntes e mais um ponto alto duplo. Pronto. Todos os cantos fica dessa forma. Só uma corrente aqui, ó. Uma corrente. Aqui ponto alto normal. Uma laçadinha na agulha. Pula aqui, ó. Pula esse ponto e esse Seguinte, um ponto alto. E siga. Um ponto alto para cada ponto alto da base. Chegando nesse canto, você vai repetir aqui, ó. Não trabalha no último, somente uma corrente. E um ponto alto para cada ponto alto da base. Lembrando que é ponto alto duplo. Volto com você aqui no finalzinho da carreira. Finalizei a carreira de número 6. Aqui, ó. Ficou dois pontos altos, já finalizo na terceira corrente. Então vamos iniciar a carreira sete com três correntes. Uma, duas, três correntes. vem no teu primeiro pontinho, um ponto alto. Siga com um ponto alto para cada ponto alto da base. Encontro com você aqui no canto. Pronto, olha, tenho dez pontos altos. Aqui duas correntes. Uma Duas correntes, duas laçadas na agulha. Vou trabalhar em cima de cada ponto alto que eu tenho da, na, na base dessa mesma forma. Vem em cima do primeiro. São três. É esse ponto aqui, ó. Três pontos altos duplo fechado junto. Passa dois, passa dois, deixa na agulha. Repita. Passa dois, passa dois, deixa na agulha. Mais uma vez. Passa dois, passa dois. Quatro na agulha. Passa tudo. Três correntes: uma, duas, três correntes, duas laçadas na agulha. Vai lá no próximo e repita. Só isso que eu vou trabalhar nos cantos. Passa dois, deixa na agulha. E mais um: passa dois, passa dois, quatro na agulha. Passa tudo: um, dois, três. E siga. Ó, quando você chegar aqui, esse último ponto aqui, ó, em cima do último ponto. Duas correntes. Pula um e dois na número três. Um ponto alto. Siga trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da base. Aqui, ó. Duas correntes. Lembrando que você vai ter em cada lado dez pontos altos. Então, aqui, ó: 10, 10 e 10. Encontro com você. Finalizei a carreira de número 7. Trabalhei aqui meu último motivo, pulei meus dois primeiros pontos altos, finalizei na corrente 3. Agora eu preciso caminhar por duas vezes, então eu venho aqui em cima do meu ponto alto seguinte, baixíssimo, mais uma vez, baixíssimo. Suba três correntes e siga com pontos altos, um ponto alto para cada ponto alto da tua base. Você vai ter um total aqui de. Três, quatro, cinco, seis, e sete. Então, em cima de cada motivo, sete pontos altos. Duas correntes. Dentro do teu primeiro espaço, vou trabalhar um leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos no mesmo espaço. Dentro de cada espaço, trabalhe um leque. Vai lá pro próximo, repita. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos no mesmo lugar. Então, dentro de cada espaço aqui do canto, você vai trabalhar um leque. Tem, vai ter um total de sete leques. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Em todos os cantos é necessário sete leques. Aí, ó, duas correntes, aqui, ó, duas correntes. Pula um, dois, vem aqui, ó, um ponto alto para cada ponto alto da base. Dá toda a volta que eu encontro com você aqui. Ó, assim que você finalizar aqui na terceira corrente, já caminha por duas vezes com ponto baixíssimo. Pronto, já iniciei a carreira de número nove. Finalizei na terceira corrente, caminhei por duas vezes, subi três correntes. Em cima de cada motivo, vou ter quatro pontos altos. Então, quatro aqui, quatro aqui. E todos os lados, quatro. Duas correntes, leque sobre leque. Uma correntinha de separação aqui, ó. Vem nesse meio, bem no meio aqui, ó. Trabalha um ponto baixo. Uma corrente. E leque sobre leque. Vou trabalhar por toda a volta com essa mesma repetição. Dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos no mesmo ponto de base, completando o leque. Uma corrente vem aqui no meio, ó, entre um leque e o outro. Um ponto baixo, uma corrente e leque sobre leque. Então, você vai dar toda a volta, chegando aqui, ó. Você vai pular um, dois, começa aqui. Um ponto alto para cada ponto alto da base até completar quatro. E siga, duas correntes leque sobre leque. Um ponto baixo aqui no meio. Dá toda a volta com essa mesma repetição. Finalizei a volta número nove na terceira corrente. Caminhei por duas vezes com um ponto baixíssimo. Três correntes, que equivale a um ponto alto, mais duas de passagem. Cinco correntes no total. Vem aqui, ó, dentro do leque. Repita leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Três correntes, leque sobre leque. Vou trabalhar assim por toda a volta, sempre leque sobre leque, três correntes de separação. Volto com você aqui, ó. Prontinho, duas correntes. pula aqui, ó, um, dois, aqui na, na terceira. Um ponto alto, duas correntes e siga no leque sobre leque. Então, trabalhar com essa mesma repetição por toda a volta. Encontro você aqui para trabalhar a última carreira. Pronto, trabalhar a última carreira. Duas correntes, leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntes. E dois pontos altos, completando o leque. Duas correntes, um ponto baixo nesse espaço. Duas correntes, leque sobre leque. Só isso que nós vamos trabalhar por toda a volta. Quando você chegar aqui, ó, leque sobre leque, duas correntes, um ponto baixo em cima do ponto alto. Duas correntes, leque sobre leque. E dê toda a volta. Com essa mesma repetição, sempre trabalhando um ponto baixo no espaço. Pronto, olha, já dei toda a volta. Trabalha duas correntes. E finaliza com um baixíssimo, bem aonde iniciamos a carreira. Trabalha uma corrente. E corta o fio. Então ficou assim ó. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Bom, então é o nosso square já está finalizado. Agora, para unir, precisa de um outro, igualzinho, porém, você não vai finalizar o último motivo. Aqui, ó. Para ó, tem o 7, né? Sempre fica três de um lado. E três de outro. Então, ó, conta uma, duas, três. Aqui na número quatro, trabalha somente dois pontos altos. Deixa eu aproximar aqui para você ver, ó. Somente dois pontos altos. Pega um outro e, se, e lo, se localiza aqui, ó. Pelo meio também. Conta aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Meu meio é esse. Então, com dois pontos altos pronto, que é a metade de um leque. Vem aqui, ó. Trabalha um ponto baixo, volta e termina o leque. Dois pontos altos. Duas correntes, vem aqui desse lado, ó. Prende com baixo. Duas correntes, vem no próximo leque. Dois pontos altos, metade de um leque. Vai lá pro outro lado. Se localiza aqui, ó, no leque que tá do ladinho dele, prende com um ponto baixo. Volta aqui desse lado e finaliza o leque, dois pontos altos. E agora finaliza a carreira. Não tem mais união. Duas correntes, um ponto baixo aqui no meio, duas correntes, leque sobre leque. Segue agora com a mesma repetição, leque sobre leque, duas correntes, um ponto baixo. Duas correntes, leque sobre leque, finaliza com um baixíssimo aqui, ó. Pronto, olha. Já finalizei aqui, ó. Cortei a linha. Agora, precisa seguir o mesmo padrão. Trabalhar mais motivo. Se localiza, ó. Sempre na mesma direção, ó. Mesma direção. Nesse biquinho aqui, ó. Aí é só contar, ó. Um, dois, três. Na número quatro. Que aí resta aqui, ó. Um, dois, três. Então, seu meio. Se você preferir, coloca um marcador. Aqui, ó. Coloca um marcador. Aí, tu trabalha um outro. Square e se localiza aqui. Une esse e esse que tá do lado, igualzinho aqui. São só dois. Ó, lembra sempre que do lado de cá fica ó, um, dois, três. Todos f... vai ficar igual? Um, dois, três. E do lado de cá fica só dois, ó. Um e dois. Um e dois. Então vai ficar, é um padrão. Você vai manter esse padrão aqui, ó. Sempre do lado de cá. É, de um lado, vamos dizer, três, e do outro lado, dois. Então, dois, três. E assim, você vai unindo, vai unindo, tá bom? Prontinho, ó. Então, eu trabalhei seis square, ó. Tem dois, dois e dois. Lembrando que o último, você vai unir na... Quando você estiver na última carreira, ó, eu cortei o fio aqui, né, ó. Então, eu... Dei a volta, né? Eu tava aqui, ó, comecei, vim, uni desse lado, pulei um, dois, três, na número quatro e na cinco, uni, sobrou, restaram dois. Aí, eu segui e uni também desse lado. Então, a última sempre tem que unir o lado de cá e o lado de lá. Aí, une os dois, corta o fio. Bom, deixa eu, vamos lá a gente conferir aqui, ó. É, antes de você finalizar, você só dá aquela conferida... Esse é o meio, né? Deixa eu aproximar aqui, ó, para não ficar dúvida nessa parte, não fica errado. Ó, aqui tem o meio, certo? Então, a minha união tá aqui, ó. Eu tenho um e dois, desse lado, um e dois. E aqui é o meio. Aí, você vai lá pro outro daquela conferida. Aqui, ó. Aqui tá o meio. Um e dois, lá do outro lado, um e dois. No número três, unimos. Aqui também, ó, um, dois, o meio. Um, dois. Então, tá certinho. Aqui, ó. E o último. Um, dois. Unimos no número três. Um, dois. Unimos no número três. E aqui também, ó. Restaram aqui, ó. Um e dois. Aqui tá o meio. A... Aqui atrás, ó. Aqui atrás, um e dois. Só dá essa conferida pra ficar sempre do lado, do outro lado, com três. Tá bom? Deixa eu tirar aqui do zoom. Bom, então, com essa parte aqui. Pronta, nós vamos colocar na saia. Antes de colocar, eu vou fazer uma marcação para ficar mais fácil. Conta aqui, ó. Nesse motivo que ficou aqui em cima, um, dois, três, no número 4, vou colocar um marcador. Em todos eles. Ó, um, dois, três, no número 4, um marcador. Dessa forma, fica mais fácil. Segue aqui, ó, eu tô seguindo esse, que tá bem, ó, se localiza aqui na, na, na ponta, ó. Um, dois, três, na número quatro, o um marcador. Aqui atrás também. E nesses outros dois. Se você não tiver marcador, não tem problema, não, bota a linha. Um, dois, três, na número quatro um dois três e na número quatro o um marcador pronto então vai estar marcadinho fica mais fácil para colocar na peça depois vou iniciar essa peça pela circunferência total do quadril vou passar tanto em medida quanto em quantidades de argolinha para que você consiga substituir esse material e usar o material que você preferir é, estou fazendo para um metro e nove Porém estou diminuindo 8 centímetros, então eu vou trabalhar aqui um metro e um. Então vamos lá. Aqui no meu ele vai dar um total de 70 argolinhas. Suba, quatro correntes. Vem na tua primeira correntinha, trabalha um ponto alto. Eu vou trabalhar com essas argolinhas aqui até dar o tamanho da circunferência total do quadril. Agora são três correntes, feito três correntes. Pega essas duas laçadinhas que fica aqui, ó, uma é do ponto alto, a outra é da tua argolinha, e trabalha um ponto alto. Vou seguir somente com essa repetição, sempre com três correntes e um ponto alto, pegando nessas duas argolinhas. Fazer mais um aqui, três correntes, um ponto alto. Então, vou seguir com essa mesma repetição até dar um metro e um. Como eu já disse, deu setenta argolinhas. Antes de você medir, é necessário puxar aqui, ó. Puxa, pode puxar com vontade para que essas argolinhas cheguem no lugar, porque se você medir sem puxar, depois de pronta, ela fica muito grande. Ó, uma observação. Puxa Mede e mesmo assim você ainda vai descontar 8 centímetros. Agora, se você já está acostumada a descontar mais, pode descontar. Aqui para mim é, o oito tá no limite. Se eu descontar mais, ele vai ficar meio ruim para entrar, né? Então, somente 8 centímetros que eu desconto nessa peça. Tem peça que eu desconto até menos, mas essa é 8. E lembrando, puxa e depois você mede. Vou trabalhar aqui as 70 argolas e já volto. Ó, oh, não se preocupa com números ímpares ou pares, porque depois precisa fazer ajuste. Bom, tra trabalhei então a 70 argola, ó, oh, tá bem puxadinha, ó. Você pode ver que ela tá bem esticadinha. Ah, não tá dando foco. Ah, vou lá na minha primeira, ó, e vou fechar esse círculo. Pronto. Cheguei aqui, ó, vou virar dessa forma. E vou fechar aqui nessa primeira argolinha com um ponto baixíssimo. Aqui, ó. Na primeira argola, com ponto baixíssimo. Caminha para dentro desse espaço que tá aqui na frente com um baixíssimo, eu vou começar a partir desse ponto. Eu vou trabalhar, ó, percebe que a minha argolinha tá pro lado de dentro, ó. Aqui, ó, tá tudo pro lado de cá, ó. Vou subir três correntes dentro da minha primeira argolinha, trabalho Três pontos altos, contando com a corrente. Passo para a próxima: três pontos altos. Um, dois e três. Vou seguir assim por toda a volta: três pontos altos para cada argolinha da base. Um, dois e três. Finalzinho da carreira. Deixa eu mostrar aqui para você. Você vai contar uma, duas, na terceira corrente você vai finalizar com um ponto baixíssimo, suba três correntes e um ponto alto para cada ponto alto da base. Já começa nesse primeiro aqui, ó. Ó, Coloquei até a minha agulha aqui para você ver, ó. No primeirinho isso já começa. É, vou trabalhar com essa mesma repetição por cinco carreiras, vai dar aproximadamente 5 centímetros. Faço aqui a minha cinco. Se o seu passar ou faltar, não tem problema. É só mesmo, eu quero uma, uma base aqui, ó. Então, eu trabalho cinco carreiras ou cinco centímetros, já volto. Prontinho, olha. Eu trabalhei aqui um total de cinco carreiras, deu cinco centímetros. Se o teu não deu o exato, cinco, não tem problema. Pode dar mais, pode dar menos. Aqui, cinco carreiras é o suficiente. Agora, eu vou trabalhar uma carreira de leque, porém, a partir de agora eu trabalho com pontos altos duplos. Então vou iniciar com quatro correntes, lembrando que eu finalizei na terceira corrente, duas laçadas na agulha. A Observação: se tu quiser fazer toda com ponto alto pode fazer. Eu vou trabalhar com pontos altos duplo para render mais, assim finaliza mais rápido. Ó, passa dois, passa dois e passa dois. Então contando com a corrente eu tenho dois pontos. Duas correntes, repita. Duas laçadas na agulha no mesmo pontinho de base, mais dois pontos altos, duplos. Pronto, olha, iniciei aqui com o leque, vou trabalhar por toda a carreira também com leque. Agora eu vou trabalhar três correntes, uma, duas, três correntes, duas laçadinhas na agulha. Vou pular esse primeiro ponto que tá do lado aqui, ó, do meu ponto, um dois, três, quatro, cinco, seis. Vou trabalhar na número sete. Outro leque. Vou trabalhar somente leque por toda a volta com pontos altos duplos. Dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos no mesmo lugar. Pronto. Completei o leque e vou repetir. ó. um, dois, três. Pula. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Na número 7, outro leque. Então, vou trabalhar com essa mesma repetição por toda a volta. Provavelmente, aqui atrás precisa de ajuste, mas não tem problema, que eu acredito que o meu também vai precisar. É ou pular mais ou pular menos. Dou toda a volta e encontro com você aqui. Pronto, olha, eu já dei toda a volta e aqui no meu caso não precisou trabalhar ajuste. Mas, como eu já disse, é só pular mais ou menos, não tem problema. Todas as carreiras eu vou finalizar da mesma forma e vou iniciar da mesma forma, sempre na corrente número 4. E caminho até dentro do meu leque. Vou trabalhar mais essa carreira com essa cor e depois eu troco. Dois pontos baixíssimos. Suba quatro correntes e repita leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos no mesmo lugar. Quatro correntes, uma, duas, três, quatro. E prende com um ponto baixo aqui dentro do meu espaço. Repita, quatro correntes e leque sobre leque. É só isso que eu vou trabalhar por toda a minha volta. Sempre leque sobre leque, quatro correntes de separação. Vou dar toda a volta, encontro com você aqui. Prontinho, olha, finalizei a volta número 2, de motivo com ponto alto duplo, agora eu vou trocar a cor, vou usar a Anne, mas é essa outra aqui é Camila, eu estou misturando essas duas marcas, não tem problema, porque elas são muito próximas. Coloca aqui do lado, ó, você percebe que é quase igual. É, como eu não quero fio para arrematar depois, eu vou usar esse nó invisível, ele fica na descrição do vídeo. Quem ainda não trabalha quer conferir. Vem aqui para a descrição do vídeo que ele fica aqui. Lembrando que eu corto ele bem curtinho para o nó ficar aqui atrás. Agora, se você não trabalha, não tem problema. Prenda a tua linha na agulha e começa aqui junto comigo. Deixa só eu refazer esse ponto. Vou refazer ele aqui, ó. Agora eu vou começar tudo novamente. Quatro correntes, leque dentro de leque. Não vai alterar nada. Eu vou trabalhar dessa forma por toda a minha carreira. Aqui, ó, o nozinho fica aqui atrás. Eu vou repetir três correntes: uma, duas, três correntes e leque sobre leque. É só isso que eu vou trabalhar por toda a volta. Quando você finalizar, aí a carreira seguinte é a repetição dessa carreira número dois: é quatro leque sobre leque, quatro correntes e ponto baixo aqui dentro. Vou trabalhar aqui a cada duas carreiras, ou até quatro, para ficar conjunto assim, ó. Com uma carreira de corrente e outra carreira de ponto baixo. Então, eu vejo aqui é, se eu vou trabalhar a cada duas e troco a cor, ou a cada quatro e troco a cor, tá? Vou seguir com essa mesma repetição. Aí você vai aqui pro vídeo da frente, que daí você vê, porque que eu não consigo adiantar agora, porque eu vou fazendo e experimentando. Eu gosto de trabalhar dessa forma pra ficar certinha. Então, é, aqui no, na frente, você vai ver se eu trabalhei a corrente a mais, que eu estou com três. Pode ser que eu aumente para quatro correntes aqui, ó. E aqui no meio não, vou, não, não precisa alterar. É só mesmo uma corrente aqui, eu altero aqui, ó, aumento, ela já fica um pouquinho maior. Aqui, ó. Então, eu vou fazer aqui o meu, qualquer alteração, eu já volto aqui e te falo. Bom, eu deixei você nesta carreira, nessa aqui, ó. Então, eu trabalhei, eu vou, vou falar a quantidade de carreiras que também te passo em centímetros. É, eu trabalhei duas com essa cor, né? Amarela, e trabalhei quatro com azul. Aqui eu tenho. Três correntes entre um leque e o outro. Aqui também, três correntes. Então, eu trabalhei essa. Vamos contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Quatro carreiras com três correntes. Não teve alteração. A única alteração que teve foi que eu aumentei corrente entre um leque e o outro leque. Então, aqui eu tenho três correntes. Inclusive aqui também, tá? Então, ó. Três correntes, três correntes e três correntes. Tenho seis carreiras até esse ponto. Troquei de cor. Vem para esse azul mais escuro, trabalhei mais quatro, ó. Um, dois, três, quatro. Então, aqui é a carreira número 10. Aumentei mais uma corrente aqui, ó. Então, vamos repetir. Três correntes, três correntes, três correntes. Aqui eu coloquei quatro correntes entre um leque e o outro. E quatro correntes. Então, vamos lá. Três correntes até aqui. Aumentei uma, quatro. Trabalhei mais quatro carreiras, aumentei mais uma corrente aqui, ó. Cinco, cinco correntes. Aqui também cinco. Então trabalhei um, dois, três, quatro, com cinco correntes. Na verdade foram duas, né? Porque é só essa carreira aqui, ó, aqui. Aí trabalhei mais quatro, aumentei mais uma corrente aqui, ó, seis correntes. Só aqui, aqui tô cinco correntes. Lembrando, não teve alteração nessa parte, só aqui, seis. E o último, sete correntes. Aqui, ó, entre um leque e outro leque, sete correntes. Então, foi aumentando uma cada vez que eu trocava de cor. Então, eu tenho um total, vou contar aqui com você, ó: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21. Então, eu tenho 21 carreira. Vamos lá, que eu vou passar em centímetros essas 21 carreiras. Lembrando que esse ponto, ó, ele vai chegar no lugar e ele vai ficar bem maior. Uh... Não tô achando a minha outra fita, vou usar essa aqui também velha. Eu tenho 40, e vou puxar aqui um pouquinho, ó, 48 centímetros. Você pode fazer um pouco maior, um pouco menor. Eu vou deixar nesses 48 aqui. Parei nesta carreira com as sete correntes. Então, vamos seguir. Agora eu vou trabalhar, ó, já finalizei aqui na corrente 4, caminhei até dentro do meu leque, subi quatro correntes. Vou repetir aqui dentro um leque, dois pontos altos, conta a corrente como um ponto alto, duas correntes e mais dois pontos altos. Pronto. Então iniciei aqui a minha carreira com leque. Essa é a carreira número 22. Agora eu vou trabalhar é, um ponto alto para cada corrente aqui da minha base. Então eu venho aqui, ó. Na primeira, corre... Na primeira corrente, trabalho um ponto alto. Então, se eu tenho sete correntes. Perdão, é ponto alto duplo. Se eu tenho sete correntes, eu vou trabalhar sete pontos altos. Uma, Um ponto alto para cada ponto alto da base. Vou trabalhar aqui o meu. Volto com você aqui, ó. Pronto, olha. Trabalhei sete pontos altos sobre sete correntes. Onde eu tenho aqui meu leque, eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto da base e um ponto alto para cada corrente. Então, eu venho aqui no meu primeiro trabalho, um ponto alto duplo. Lembrando que eu estou trabalhando com pontos altos duplos, então, dois em cima de dois. Aqui, onde eu tenho corrente, eu tenho duas correntes, vou trabalhar dois. Tenho dois pontos altos, então dois, um para cada ponto da base e vou seguir com essa mesma repetição. Agora eu sigo um ponto alto para cada correntinha da minha base. Eu vou trabalhar assim, ó. Eu trabalhei um leque aqui, ó. Então conta um, dois, três, quatro, na número cinco. Vou trabalhar um leque também. Mas eu prefiro voltar com você para não ficar dúvida. Então eu vou sempre trabalhar assim, ó. É, um, dois, três, quatro na número cinco vou repetir leque e sigo aqui só ponto alto um, dois, três, quatro na número cinco outro leque então eu vou fazer aqui umas base né para colocar aqui o meus square então vamos lá que eu volto com você aqui no próximo olha trabalhei pontos altos duplos sobre um dois três na número cinco vou repetir outro leque da mesma forma que eu fiz aqui ó então vamos lá trabalha só na corrente não tem corrente de separação vai vem dentro do teu leque e repita outro leque dois pontos altos duplo duas correntes e dois pontos altos duplo Agora, você vai seguir com a mesma repetição. Não vai trabalhar no ponto alto, vai lá na primeira corrente, ó. E já siga, trabalhando um ponto alto para cada corrente da base. Repita o que você acabou de fazer aqui, ó. Igualzinho, sem nenhuma alteração. Você vai seguir. Procura trabalhar a mesma quantidade de pontos, é, sete pontos altos sobre sete correntes. E aqui, ó, onde você tem o, o leque, um ponto alto para cada ponto alto da base. Fica seis pontos altos, ó. Dois, quatro, seis. Então, você vai seguir. Ó, um, dois, três, quatro. Na número cinco, repita o leque. Então, sempre nessa mesma quantidade. Agora, é, se você está fazendo GG, você vai ter que aumentar. É, não vai dar para seguir o mesmo padrão, porque se você tiver mais leques aqui, ó... Não dá para seguir o mesmo padrão. Tem que aumentou aqui. Esse motivo tem que aumentar a quantidade de leques, tá? Eu vou dar toda a volta com essa repetição e já volto. Prontinho, eu já dei toda a volta com esse mesmo padrão que eu orientei ali no início. Então eu sempre vou ter um leque e entre um leque e o outro leque eu vou ter um, dois, três, quatro. Sempre quatro leques entre um leque e o outro. Aqui, ó, deixa eu aproximar aproximar não, deixar mais distante aqui para você ver, ó. Leque aqui e leque. Então vamos lá. Agora eu vou trabalhar uns bicos para ficar entre um square e o outro. Eu caminhei, ó, com ponto baixíssimo e vou seguir caminhando aqui, ó, com baixíssimo, porque eu quero começar a partir desse ponto. Pronto, ó, ponto baixíssimo. Quatro correntes, três, quatro correntes. Vou começar nesse primeiro ponto aqui que eu já comecei, ó. Quatro correntes. Vem aqui na frente, trabalho um ponto alto duplo, duas correntes. Aqui é bem fácil essa parte. Pula um e dois na número três, um ponto alto duplo, e um ponto alto duplo do lado dele aqui, ó. Então é um ponto alto para cada ponto alto da base. Duas correntes, não aperta essa corrente, deixa ela mais solta, porque se você apertar essa parte aqui, ele vai ficar. Por mais que você está pulando dois, a corrente, ela se você apertar, ela fica menor que o ponto de baixo. A laçadinha aqui, ó, essa laçadinha ela fica menor se você apertar. Então pode trabalhar no tamanho da agulha mesmo, naquela parte mais larga aqui, ó. Um e dois. Pula um, dois, na três um ponto alto. Seguinte, um ponto alto. É um ponto alto pra cada ponto alto da base. Vamos trabalhar assim com um bloquinho. Eu vou voltar aqui, ó, antes de, de chegar no meu próximo leque. Paro aqui atrás. Prontinho, olha. Eu tenho aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, quatorze, quinze. Vou trabalhar o último, dezesseis. Se você está com o mesmo padrão que eu, você também vai ter dezesseis com esse último aqui, ó. Porém, esse último, eu vou pular somente um. Porque aqui já é leque, ó. Então eu pulo só um, venho aqui no seguinte, trabalho um ponto alto duplo e mais um no mesmo lugar. Trabalhei um ajuste aqui, ó. Então em todos os é, esses espaços você vai ter que trabalhar igualzinho, pular um, trabalhar dois no mesmo lugar. Vira e volta. Da forma que eu iniciar essa carreira, eu vou iniciar todas. Venho aqui, ó, em cima do meu ponto alto seguinte, baixíssimo. Vou lá mais uma vez, baixíssimo. Cinco correntes. Dois, três, quatro, cinco. Venho aqui, ó, nesse seguinte. E dois pontos altos. Agora eu vou repetir. Duas correntes, dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Volto com você aqui na ponta, ó. E da forma que eu finalizar essa, eu vou finalizar todas. Pronto, olha. Cheguei aqui no finalzinho, eu sempre vou deixar um bloquinho para fora sem trabalhar. Igual o início, ó, fica um bloquinho para fora. é Esse ponto, segundo ponto alto, você não vai finalizar, deixa dois na agulha. Vem aqui dentro desse último espaço e passa dois, passa dois, três na agulha, passa tudo. Vamos virar e voltar. É, Todas as carreiras, tá? Só reforçando aí. Todas as carreiras, vou finalizar da mesma forma, iniciar da mesma forma. Vem aqui no, no ponto seguinte, baixíssimo, caminha mais uma vez, baixíssimo, cinco correntes. Um, dois, três, quatro, cinco. Começa tudo novamente, dois pontos altos. Duas correntes, dois pontos altos, aí siga. Quando você chegar aqui, você vai repetir o que eu acabei de fazer aqui, ó, um ponto alto. É nesse, ó, um ponto alto inteiro, um pela metade, finaliza aqui, fica um bloco inteiro para fora. Você vai seguir dessa forma. Eu fiz dois aqui, ó, pra ver como ia ficar. Você vai seguir dessa forma até ter um só, sozinho aqui, ó. Só um bloquinho. Aqui no meu deu um, dois, três, quatro, cinco. Deu seis carreiras. Então você vai trabalhar seis carreiras e vai repetir todos. Aí você vai pro próximo, vai começar aqui, ó, igualzinho, sem alteração. Você se localiza no teu leque. Vamos pegar um que não tá feito, porque eu também não fiz o meu todo. Só fiz um aqui para ver. Aqui, você vai se localizar aqui, ó, no leque, prende, vai até o outro leque e faça aquela, aquele ajuste que eu fiz. E faça esse triângulo aqui, ó, em todos, todos. Que daí, eu volto pra gente unir. Pronto, olha. Então, eu já trabalhei aqui o meu e trabalhei em todos, ó. Já finalizei todos. Agora, você vai pegar o square, aqui, ó. O meu já tá certinho, já deixei... É, como você viu aí no vídeo, eu já deixei ele com o um marcador aqui em cima. Então, precisa ir lá no vídeo fazer o square. Marcar aqui onde eu marquei. Lembrando que eu tenho um. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Contando no total. E uni no seguinte aqui também, ó. Todos eles estão iguais. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá bem aqui no centro, ó. É, então, eu tenho seis. Esse bico, ele vai encaixar aqui no meio, ó. Todos os bicos vão encaixar aqui no meio. Aqui, ó. Esse aqui, ó. E esse aqui do lado aqui. Então, agora nós vamos unir. Como que nós vamos unir? O direito desse square tá virado para mim. Aqui, ó. Trabalhamos no circular, então ficou com o direito virado para mim. Ah, o lado avesso ele é mais crespinho. Aqui não tem direito e avesso. Trabalhamos com carreiras, didas e voltas. Porém, a saia tem. Aqui tem, ó. Esse é o avesso. Que nós trabalhamos no circular. Então, esse outro lado, eu estou considerando o lado direito. Avesso. Estou aqui na ponta. Você vai encaixar. Aqui, ó. Mas vai virar aqui assim, ó. Dessa forma que eu estou fazendo, ó. Procura já deixar certinho para não dar trabalho agora, não. Para unir, fica bem fácil. Então, eu vou virar aqui, ó. E vou unir esse aqui, ó. Então, tá avesso com avesso. Então, é dessa forma que eu vou unir. Então, vamos lá. Ó, do jeito que eu tô aqui, trabalhei meu último motivo, vou prender aqui no meio, aqui no meio, ó, com ponto baixo. Pronto, então, já iniciamos a nossa união. Agora, eu vou trabalhar uma, duas... Três, quatro, cinco, seis. Pula esse espaço aqui, ó, ele tá saindo dentro desse, desse, né? Você vem aqui, ó. Contar a carreira, ó. É a carreira número dois, contando da última aqui, ó. Essa aqui. Prende com um ponto baixo. Vai aqui atrás, onde você tem esse leque, ó, é do lado dele. Nós não vamos pular nenhum leque. E prende com baixo também. Vou repetir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui, ó. Tá vendo? Trabalhei nesse, né? Eu venho aqui agora, ó. Prendo com ponto baixo. Vou lá atrás. Pego o meu leque. Prendo com baixo também. Vou repetir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui nessa argola, ó. Prendo com baixo. Vou lá atrás, no leque. Lembrando que eu não estou pulando nenhum leque. E repita. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui, ó. Nesse aqui, ó. É a carreira número dois. Prendo com baixo. Pego o meu leque lá atrás. Prendo com baixo também. Então, deixa eu mostrar aqui pra você como tá ficando, olha só. Vamos repetir: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem na primeira carreira, aqui nessa argola que tá na tua primeira carreira, prende com baixo, vai lá atrás. Esse leque, o meu marcador tá do lado dele, ó. Prende com baixo. Repita, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui dentro do leque, ó, é dentro do leque, prende com baixo, vai lá no teu leque que tava o teu marcador, que está, né, o marcador no caso. Opa, escapou aqui. E prende com baixo lá onde está o teu marcador. Agora, eu vou começar tudo novamente. Seis correntes, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, procura colocar os seus squares num lugar reto, numa mesa, para não ficar mexendo muito com eles, porque senão eles vão virar, eles viram aqui, ó. Vai ficar assim. Então, deixa ele retinho, ó, fica bem fácil. A parte que é a parte mais rápida da peça. Ó, então, vamos descer e depois subir. E vamos fazer isso por toda a volta. Então, vamos lá. Prende com baixo aqui na tua primeira carreira. E prende com baixo lá atrás, sempre quando você prender de um lado, você vai prender do outro. Repetir, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, vem aqui do lado, prende com baixo. Vai lá do outro lado, no próximo leque, prende com baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem aqui na perninha, ó. Prende com baixo, procura o teu outro leque, não pula nenhum leque. Precisa trabalhar em todos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui, ó. Prende com baixo na tua argolinha seguinte. E prende com baixo no leque do lado de lá. Repita. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vem do lado de cá. Ó. Nessa perninha aqui. Prende com baixo. E prende com baixo do lado de lá. Chegando aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aqui é aqui em cima, ó. Na verdade, pode pôr aqui no meio, ó. Sabe por que, que é no meio desse ponto? Porque é no meio de, do, do square aqui atrás, ó. Isso que eu tô falando para não mexer com o square, porque você já vem direto aqui. No colo, eu não tentei, sabe quando você trabalha com ele no colo? É, eu não tentei, eu acho que aqui é mais fácil, pelo menos porque eu estou gravando, então já tá tudo na mesa. Então, você vem no meio, ó, no meio, entre uma união e a outra, e prende com baixo. E agora, você vai começar tudo novamente. Agora não tem mais alteração. Você vai trabalhar dessa forma por toda a volta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pode até deixar viradinho assim para facilitar. O que for melhor para facilitar, ó. Aqui, ó. Vem desse lado. Prende com baixo. Vai do lado de lá, procura o teu leque, prende com baixo. Então, ó, aqui já tô repetindo o que eu trabalhei aqui atrás, ó. Deixa eu tirar aqui da, do zoom. Eu vou dar toda a volta com essa mesma repetição toda, toda, toda. Aí eu já volto aqui. É, quando você chegar aqui, ó, trabalha uma corrente corta a tua linha. Que daí eu já volto com ela é, para acabamentos. Prontinho, olha, já dei toda a volta, lembrando que eu estava unindo desse lado, avesso com avesso. Aqui, ó, avesso dessa parte, que aqui não existe avesso, né? É, agora, deixa eu te dar uma dica, caso você está tendo dificuldade nessa hora de unir, você pode pegar aqui onde estava o teu marcador e já colocar dentro do leque. Você vai fazer isso, em, no meu caso eu tenho seis square, você vai fazer isso no seis, aqui, ó. Pode. Eu não coloquei, mas depois eu lembrei. Falei, ó, pra facilitar, dá para você prender aqui, ó, leque dentro do leque. Aí, você deixa tudo presinho, que fica mais fácil na hora da união. Outra dica que eu vou te dar, quando. Aqui, ó, o meu seis correntes foi o suficiente. Se você perceber que essa seis correntes, ela tá ficando assim, mais empaçocadinho aqui, ó. É porque essa corrente ela está muito apertada. Então você pode aumentar até para oito correntes. Evita que fique um pouco alto aqui, ó. O meu ficou dessa forma. É, então aumenta a corrente, tá bom? Aumenta essa corrente aqui para não ter problema de ficar maior essa parte, e menor essa. Tá bom? Ah, deixa outra outra dica que eu vou te dar. Ah, passa o ferro. Depois que eu finalizei aqui, eu passei o ferro. Ó. Ele dá uma acertadinha, uma sentada. Bom, então agora já está tudo unido. Tem uns fios aqui para arrematar. E tem um acabamento aqui da parte de baixo. Eu vou trabalhar esse acabamento com a cor amarela para destacar mais. Então vamos lá, que agora eu só vou trabalhar um acabamento e colocar o elástico aqui na parte de cima. Bom, para o acabamento, começar aqui na parte de baixo, prende a linha na agulha. Lembrando só, aqui, ó, tô usando Camila Fashion, mas aqui tá tudo misturado, Camila e Anne. Essa é a cor 291. Pode começar em qualquer lugar. Aqui, ó. Vou prender com um ponto baixíssimo, subir duas correntes, três correntes, perdão. Um ponto alto, aqui eu vou trabalhar picô. Três correntes, um picô pegando aqui nas duas argolinhas. Um ponto baixo, volta, trabalha dois pontos altos. Então vai ser sempre leque sobre leque. Três correntes, uma, duas, três correntes. Vem aqui onde tem o teu ponto baixo, prende com ponto baixo, repita: uma, duas, três correntes, leque sobre leque. Aqui é ponto alto normal. Não vou trabalhar ponto alto duplo aqui. Então sempre leque sobre leque com um picô aqui na aqui em cima. E a mesma repetição, três correntes, um ponto baixo em cima do teu ponto baixo e siga. Volto com você aqui no canto, ó. Pronto, olha, já trabalhei aqui leque sobre leque, prendendo com um ponto baixo em cima do meu ponto baixo. Aqui no canto, ó, nessa curvinha que ficou aqui, eu trabalhei cinco correntes. Eu vou pular esse ponto baixo, venho aqui no meio, ó, entre um square e o outro, prendo com baixo. Vou repetir: um, dois, três, quatro, cinco. Vai lá no teu próximo leque e começa tudo novamente. Então, ó, sempre no meio eu vou trabalhar com essa mesma repetição. Vou dar toda a volta. Vou cortar todos os meus fios. Vou cortar o elástico do tamanho da, menor que a cintura. Precisa ser pelo menos aí de 10 a 15 centímetros menor que a cintura. Costurar, volta aqui para a gente colocar, é, costura, colocar o elástico lá na parte de cima. Que daí é só isso que vai ficar faltando para a gente finalizar a nossa peça. Prontinho, olha, já dei toda a volta. Finalizei aqui onde eu iniciei com o baixíssimo e cortei minha linha. Agora vamos colocar o elástico. Aqui na cintura. Então, acerta, corta o teu elástico do tamanho da cintura. Ele sempre vai ficar bem menor que a peça, porque a peça foi feita pela medida do quadril, o elástico na medida da cintura. Então, deixa eu só te mostrar aqui, ó. Colocar a fita opa, deixa eu pegar outra fita aqui. Ó, aqui, se eu der uma acertada, ele tá com tá 12 centímetros de cada lado menor. Então, tá dando aí é aproximadamente 24 centímetros no total menor, tá? Então, vamos lá colocar. Eu tinha uma linha aqui, ó. Aí eu já fiz aquele nozinho invisível. Fica na descrição do vídeo. Porque eu vou trabalhar uma carreira de ponto baixo. Ah, elástico. Pode ser um elástico da cor da peça. Como eu não tenho, eu vou usar esse. Mas ele esconde aqui, ó. Bom, deixa eu só prender aqui então com ponto baixo. É, buscar aqui a minha linha, ó. Coloca o elástico aqui em cima. Eu sempre deixo essa união. Essa união que eu coloquei e fui costurando. Eu deixo ela bem aqui, ó, do lado, aqui atrás. Vou trabalhar aqui uma corrente. Agora, eu vou trabalhar ponto baixo. Um, dois, três, vou trabalhar quatro pontos baixos para cada espaço. Sigo pro próximo. Aqui no meio você pode até trabalhar um, ó. Porque quanto mais pontos baixos trabalhar aqui, mais escondido fica o elástico. Um, dois três e quatro. Siga. Vou colocar um aqui no meio. Vou seguir por toda a volta com essa mesma repetição. Quando você trabalhar aqui um cinco, seis centímetros, até dez centímetros, você dá uma puxadinha. Vou puxar aqui para te mostrar. Aqui, ó. Dá uma puxadinha assim, ó. Não deixa pra puxar no final que senão eu pelo menos eu não gosto eu gosto de fazendo é, um pouco né trabalhando aqui um pouquinho e já puxando você vai puxando aqui fica travadinho aqui atrás ó se você preferir dá para colocar é, vou dar um exemplo colocou na cintura ficou grande corta o elástico menor não desmancha e faça mais uma carreira eu normalmente eu gosto de colocar dois elásticos esse eu vou colocar um se eu ver que tem necessidade de colocar outro eu coloco outro o que que é o outro é costurado da mesma forma Colocar aqui em cima, começar da mesma forma e um ponto baixo para cada ponto baixo da base. Vou dar toda a volta e já volto com ela finalizada. Finaliza bem aqui onde você iniciou com o baixíssimo, corta a tua linha. Pronto, olha. Já dei toda a volta. Eu acabei trabalhando três pontos baixos dentro. Eu tava, comecei com quatro, mas achei que três já era o suficiente. Aí você vê se quatro tá bacana, continua. Senão você pode passar para três. Então fica assim, ó. É, cortei a minha linha, coloquei a linha numa agulha de tapeçaria, lembrando, você pode colocar mais uma carreira aqui de elástico, tá? É, eu vou finalizar essa linha e depois eu vejo se eu vou colocar ou não, se tem essa necessidade. Se você colocou um e você viu que tá bom, pode deixar somente com um. Aqui, ó, com a agulha de tapeçaria. Vou passar aqui por dentro. Pode deixar uma linha maior, porque acabei deixando inclusive uma linha menor aqui. Maior é melhor para arrematar. Vou passar aqui por dentro. Você pode arrematar também da forma que você está acostumada. Pronto, ó, passei. Que eu gosto de arrematar ele mais aqui na mais embaixo. Trabalho uma corrente. Puxo para travar. Cuidado para não puxar e não vir essa parte de cima. Vou repetir, passo aqui dentro, trabalho uma corrente, puxa e corta o fio. Você já pode cortar, gente. Bom, eu já arre é, arrematei todos os meus fios. Deixa eu tirar aqui do zoom aqui, ó. Então, eu já arrematei. Aqui, inclusive, eu vou passar o ferro, porque ele fica mais esticadinho quando a gente passa o ferro. Eu não sei dizer se tem uma goma na linha quando você passa o ferro. Ele fica mais assentado. Bom, então, o vídeo de hoje já está finalizado. Agradeço pela tua companhia até aqui. Quer me mostrar a sua peça? Me marca lá no, no Instagram, no arroba janevalim. É, é o meu novo, tá? Eu sempre lembro aqui, aquele outro que foi a conta invadida, ainda não recuperei. Então, eu sigo no janevalim. Obrigada pela tua companhia até aqui e até a nossa próxima videoaula.